Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Age of Empires 4 na campanha dos Normandos, né? Praticamente aí acredito que no meio da campanha, nós estamos no ano de 1141 e a missão é a primeira batalha de Lincoln. O castelo em Lincoln estava sob cerco, lá dentro, forças leais à Imperatriz Matilde guardavam o auxílio de seu meio-irmão, Roberto de Gloucester, para romper o cerco. Roberto teria que capturar o rei. Então, como vocês viram no final do episódio passado, né, não tem mais o Henrique. Agora a Matilde tá querendo reivindicar o trono porque ela, entre aspas, é a legítima herdeira, porém, né, como já era esperado, não permitiram que a Matilde assumisse o trono e deram o trono pro primo dela. E agora nós vamos atrás de cobrar essa bronca aí, porque essa família aqui não é moleza não. Vamos lá. Lincolnshire. As forças de Roberto de Gloucester se aproximaram de Lincoln. Sua tarefa? Libertar o castelo do cerco do rei Estevão, enquanto atrás das muralhas de Lincoln, as tropas leais a Matilde controlavam o castelo para a Imperatriz. Primeiro, as forças de Roberto organizariam uma emboscada para impedir que reforços inimigos se juntassem ao exército do rei Estevão. Certo. Arme uma emboscada. As unidades podem se esconder em florestas furtivas. Clique com o botão esquerdo para selecionar um batedor. Selecionei. Somente batedores podem enxergar dentro de florestas furtivas. Clique com o botão direito para entrar na. O batedor tem uma vantagem? Todas as tropas. Objetivo concluído. Mande todas as unidades manter posição. Acho que é esse aqui, V. Manter posição. Objetivo concluído. A emboscada está armada. Os homens de Roberto se esconderam em um bosque e ficaram à espera do inimigo. Elimine os reforços inimigos. Então, tá chegando os reforços e eu não vou permitir que eles passem. Cadê? Ó, mas essa emboscada, falar pra você, viu? Emboscada zorra total. It's for the finesse. Floresta furtiva, acho que é que tem essa graminha no chão, ó. Não, não, eu mandei manter posição. Vamos? Sou do mal, rapaz. Sou vagabundo. 37. Morreu dois, né? 36. Bela emboscada. 35. Não, 36. Pô, esse era um reforço? Pelo amor de Deus, né, mano? Roberto derrotou a primeira coluna de reforços de Estevão. Mas ele sabia que mais estavam a caminho. Mas que episódio sem vergonha da história da Inglaterra. Se foi desse jeito mesmo. Ai, mano, quem é que tá vindo reforçar isso aqui? Ai, cara, é o exército dos trapalhões, né? O Sargento Pincel. Pelo amor de Deus, mano. Vamos lá. Segunda leva. Opa, pararam. Então, essas graminhas no chão são florestas furtivas. Tenham isso em mente quando forem jogar. Tá, por que que eu tenho que ser furtivo aqui se eu posso simplesmente ir de frente com esses caras? Batedor de bosta também. É.
ficou meio ruim nessa essa representação aqui da emboscada. Ficou bem trapalhões, mano. Olha os arqueiros querendo me caitar. Caiu pra 29 meu exército. E eu tô sem batedor. Com a eliminação dos reforços de Estevão, Roberto estava minando o cerco. Ah, entendi. Tá vendo? Eles não têm visão de fora quando eles estão dentro da floresta sem um batedor na tropa. Tá vendo? Eu perco totalmente a visão. Por isso que eu preciso do batedor. Terceira coluna. E última. 29 de tropa. As tropas acho que elas vão recuperando vida com o tempo. Vamos ver. 22. Não, não recupera não. Acho que é só o batedor que recupera. Será que aqui eles me veem? Desse jeito que eu tô aqui, eu não devia ter matado os batedores. Devia ter deixado o batedor fora, né? É, não recupera a vida, não. Não sei que tem alguma pesquisa que faz eles recuperar a vida. Os meus homens de armas, como eu sou inglês, eles têm mais armadura. Ah, me viram. Eles vão passar. Acho que eu perdi, hein? Sem os batedores aqui, não deu para. Emboscada de bosta. Eu não vou conseguir matar esse arqueiro tudo bom. Ainda mais cercando desse jeito, igual uns patetas. Olha os arqueiros caetando a gente, ó. Olha lá, eles vão tudo atrás de mim só, muito bom, muito inteligente. Vai dar não. Mano, essa emboscada é uma piada. É uma piada essa emboscada. Aí. Missão fracassada. Ok, não tem problema. Não tem problema. A gente tenta de novo. A gente tenta de novo. Sim. Olá. De novo. As forças de Roberto de Gloucester se aproximaram de Lincoln. Sua tarefa? Libertar o castelo do cerco do rei Estevão. Enquanto atrás das muralhas de Lincoln, as tropas leais a Mat. Bora. Primeiro, as forças de Roberto organizariam uma emboscada para impedir que reforços inimigos se juntassem ao exército do rei Estevão. Tá, deve ter alguma coisa que eu tô deixando passar. Ah, tem outros locais de emboscada. Aqui, ó. Os homens de Roberto se esconderam em um bosque. Aqui, mano. Aí, e ó. E ficaram à espera do inimigo. Tá, mas esse aqui é bom. Esse aqui pra primeira emboscada é boa porque tá pertinho deles. Para todo mundo. É assim que meu Fusca anda. Quando os caras passarem, a gente vai. Ih, os caras também estão numa brincadeira ali, ó. Estão se divertindo. Ô, sua besta, não assovia que você tá fazendo uma emboscada. 3, 2, 1. Vai. Cadê aí, batedor? Nossa, arregaçou o batedor. Senão eu não tenho batedor pra fazer emboscada. 37. Ok, 37. Tá, aí a próxima emboscada é aqui, né? Roberto derrotou a primeira coluna de reforços de Estevão. Mas ele sabia que mais estavam a caminho. Tem algum outro local de emboscada por aqui? Não, né? Não, é aqui mesmo. Então esse foi meu erro.
Eu tentei fazer a emboscada de um lugar onde os caras passavam longe. Qual que é o problema dos caras passar longe do local da emboscada? É exatamente o fato de que o arqueiro consegue... Ei, não assovia não, mano! É assim que meu Fusca anda! Vamos lá! 1, 2, 3. Pega os arqueiros. Vai! Vá! Tira os scouts! Tira os scouts! Ó, tá vendo? Esse aqui é o problema desse tipo de cervo. Mas acho que dessa vez eu fui melhor porque... Sai daí, scout! E a próxima emboscada eu faço aqui também, né? Eles passam por aqui, ó. Opa, 31 de tropa. Aqui também. Não faz sentido eu fazer emboscada. Com a eliminação dos reforços de Estevão, Roberto estava minando o cerco. Tá, qual que é a ideia de minar um cerco? Porque o cerco, a ideia do cerco é minar quem você tá cercando. Então, por exemplo, aqui a Matilde, ela tá sendo cercada. Eu nem olhei ainda aqui. Ih, rapaz, tá feio o negócio aqui pra ela, hein? Então a Matilde, ela tá sendo minada aqui. As tropas estão cercando o castelo dela. Qual que é o objetivo do cerco? É não deixar que entre recursos no castelo dela. Então as tropas e a população começa a ficar com fome, com sede, né? E isso vai baixando a moral e os caras chegam uma hora que conseguem entrar tranquilo, né? Exatamente pelo fato de que, né, não tem, fica complicada a situação lá dentro. Doença, fome. Esse é o objetivo do cerco. Então o que a gente tá fazendo aqui, a gente tá evitando que os reforços cheguem até o cerco. Acho que aqui vai dar bom agora, hein? Aqui eu tenho visão privilegiada. Vai. Eles não viram? Ah, viram. Puta, ia ser muito bom se eles não vissem. Será que agora vai dar? Agora eu posso perder os batedores, é a última coluna. Nossa, dessa vez eu fui muito bem. É a emboscada dos trapalhões, né? O exército é o Sargento Pincel, o comandante aqui dessa emboscada. Pelo amor de Deus. Ok, objetivo concluído. Os homens de Roberto dizimaram os reforços do rei Estevão e estavam prontos para romper o cerco. Ok. Opa. Aí. Continuando os avanços em direção a Lincoln, Roberto enviou uma grande companhia de reforços para ajudar sua vanguarda. Pra onde eu vou? Para enfraquecer ainda mais o cerco, Roberto precisaria cortar as provisões de Estevão. Ele tomou como alvo a cidade mercantil mais próxima. Beleza. Eu não tenho batedor para ir pelo mato, né? Ou tenho? Tenho. Veio mais dois batedor. Interessante esse negócio do batedor ser diferenciado. Onde tá essa graminha? Essa graminha aqui, ó, o batedor é privilegiado. Bora. Cadê a visualização do mapa? Oh! Ah, não! Entregou. A besta mesmo, viu, mano? Os arqueiros, oh, meu, emboscada que bosta, bicho. É o Sargento Pincel mesmo comandando. Como é que os caras fazem uma emboscada e os arqueiros entregam a posição? Eu ia chegar nos caras e nem ver, eles estavam colados aqui, ó. Tá, mas eu acho que foi fácil aqui. É, acho que era só isso, mano. É, destrua a cidade mercantil inimiga, 0 de 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tem emboscada de sair da missão.
Mano, onde vocês vão? Deixa esses caras fugir, pô. Ai, foca aí onde tem que focar, o objetivo. Eita, mais uma coisa. Unindo-se à causa de Matilde, um grande grupo de cavaleiros chegou a Lincoln para reforçar o exército de Roberto. Toma! Com a cidade mercantil em ruínas, as provisões do rei Estevão começaram a diminuir. Ok. Se eu juntar minha tropa, esperar o próximo objetivo. Roberto recebeu a notícia de que as tropas galesas sob o estandarte de Matilde estavam a caminho para unir forças com ele. Mas o rei Estevão mantinha as estradas para Lincoln fortemente vigiadas. E a rota apresentava riscos até mesmo para os resistentes galeses. Tá, o que eu tenho que fazer? Encontre-se com os galeses. Beleza, vamos lá. Eu vou em posição de ataque, porque se encontrar alguém na frente... E tem uma ponte aqui, hein? As pontes não têm uma boa fama na história das guerras. Muita calma nessa hora. Olha, ponte bem feita. Uia, tá bom, via tropa. Uia, parece que tá... Ih, rapaz, deu ruim lá. A caminho de Lincoln... Os aliados galeses de Matilde foram emboscados pelos soldados do rei. Pô, mas também vocês são um vacilão, né? Os homens de Roberto teriam que ajudar os galeses se quisessem seu auxílio para romper o cerco. Bora. Vai, gente. Pega os arqueiros. Que delícia. Que delícia, esses arqueirinhos vacilando aqui. Oh, tem um piqueiro aqui. Nossa, praticamente zingou os galeses. Vai, limpa. Ah, tem mais galeses chegando. Ah, tem bastante. Limpa. Caramba, um arqueiro tampou 5 lanceiros. Olha isso. Vou colocar uma emboscada aqui também. Não faz nem sentido, né? Acabou. Ah, oh, tem mais aqui. Beleza. Limpamos. Unindo forças na estrada para Lincoln, as tropas aliadas de Matilde dirigiram-se ao castelo para suspender o cerco. O castelo, no caso... Que castelo? Esse aqui? Torre de homenagem. Seguir esses caras aqui. Eita, outra ponte. Se a primeira não foi, essa vai, né? As tropas marchando, ó, o barulho. Ó, ouvido direito, aí vai virando, virando. E aí passa aqui no fone, no ouvido esquerdo. Isso é louco. Vai. Tem um batedor aqui ainda. Opa. Ih, caramba, outro. As forças de Roberto avistaram um grande destacamento dos soldados de Estevão vigiando os portões do castelo. Se eles esperavam libertar Lincoln, precisariam romper o bloqueio e derrotar o exército. Vamos dar a volta. Se esse verdinho atacar quando eu atacar... Vamos tentar, se é possível, dar a volta. Porque eu tenho a vantagem da visão do batedor, né?
sientes? Atente a tu ser. It lives to hear. Tá, volta aqui por trás. O problema é esses lanceiros aí, mano. Today is non burden. Atente a tu ser. Eu não consigo entrar por trás lá? Tá, vamos fazer o seguinte então. É, eu vou pôr pra avançar. Só que aí eu vou fazer um esquema aqui, ó. Eu vou pegar a cavalaria e vou puxar pra trás. Pra os Men at Arms pegar os lanceiros. E aí eu vou com a cavalaria lá no. Ah, lanceiro, mais lanceiro. Cadê os verdinhos? Não vou. Me ajuda aí, mano. Aí, agora vai no. Boa. Estratégia. Aí, ó, deu bom. Só limpar. Mata aqui esse bagulho aqui. Aí. Meu cavalo passando por cima da estaca tudo ali, ó. Besta mesmo. Lanceiro vindo pra cima de mim igual um louco. Acho que deu bom. Sai pra lá, lanceiro. Sai pra lá. Aí. As forças de Roberto dispersaram o exército do rei, deixando os portões para o castelo desprotegidos. Entre Lincoln. Ok. Os homens de Roberto finalmente se uniram à guarnição de Lincoln. Eles agora podiam usar o castelo para fortalecer seu exército. A gente tem que trazer o exército para cá, para, né? Suspender o cerco, eles precisavam destruir os acampamentos inimigos ao redor do castelo. Ih, cacete, três? Oeste, central e leste. Qual que são os acampamentos? Ah, são esses caras aqui. Pera aí que eu tenho villager. Opa! Preciso de comida. Já começa fazendo umas fazendolas. 1, 2, 3. E tome villager. Tá, mas eu vou pegar o que aqui? Ah, boa, madeira. E vocês estão pegando ouro aí. Pega mais pedra. Preciso de mais madeira, beleza. Tem alguém parado? Não. Preciso angariar fundos para fazer o Town Center. É muito importante que vocês façam o Town Center o mais rápido possível, quando você tiver a possibilidade de ter uma economia sólida. E é muito importante, é imprescindível que você agilize a sua economia. Tá? É por isso que eu sempre faço vários Town Center. Ih, cacete, ó. Os arqueiros podem ficar aqui em cima. Os arqueiros não tem que ir lá fora. Tem umas pesquisas pra fazer. Ó, tá vendo? Acho que eu já posso fazer. Não, falta madeira. 450, 470, 485, 500. Faz mais. Eu já tô na era 3 já. Olha lá, os caras estão vindo, ó. Faltando muita madeira. Posso fazer pesquisa? Não, precisa de ouro. Eu não vou gastar recurso com tropa ainda. Se o cara começar a atacar, eu tô lascado. As tropas não alcançam atacar esse maluco aqui?
What? Como é que esse malandro acertou o meu... Socorro! Desistir aqui. O que eu posso fazer aqui pra me ajudar? Bring me. Beleza. Preciso de ouro agora. Preciso de mais tal centro. Tá, esses arqueiros aqui vão me ajudar bastante. Eu já tô com o máximo de ponto. Eu não tenho mais tropa aqui, não? O que eu tenho de tropa parada? 7 arqueiros. Beleza, o bom é que no Age of Empires 4 é... As infantarias, né, a cavalaria e tal, não conseguem derrubar muros de pedra. Mais um tal centro. Pode fazer aqui mesmo. Seja engenhado. Preciso de ouro. E cavalaria, né? Porque essas... Apesar que meus arqueiros são muito bons, mano. Eles têm flecha de fogo. Eles já estão com a pesquisa feita já contra... Eu vou meter arqueiro, mano. Meter arqueiro. Que isso? Porra, não adianta nada isso aqui pra mim. Arqueiro. Acabou a pedra, tá com ouro. Beleza, vou fazer mais um. Mais um centro da cidade, dá pra fazer. Oh, mano, vocês não estão vendo aí, não. Vou derrubar o muro. Olha, eles arregaçam. Não, vou meter só arqueiro. Aqui eu tô com a vantagem. Aí, ó. Ó! É villager, é villager. Como é que eu seleciono todos os campos de arquearia? Não dá. Não dá. Eu vejo a full party da... Dois dá pra... Olha que malandro! Mete arqueiro e mais um centro da cidade. Acho que é o último que dá pra fazer. É, é o último. Depois, madeira. E villager. E o que mais? Comida. Vai caçar. Esse bicho dá 350 de comida cada um. Beleza, eles conseguem caçar tudo aqui, eu acho. Dá 2.000 de comida o javali. Eita, javali brabo. Ô, Marcelo, você não tá vendo aí não, mano? Os caras subiram na torre. Preciso de mais arqueiros. Ajuda lá. Beleza. Madeira, madeira, madeira. Mano, meus arqueiros estão muito fracos. Tá estranho. Deixa eu fazer aqui a pesquisa de artilharia. Pode ser isso. E na sequência, já mete aqui também a outra pesquisa ali. Só pode ser isso. Seja engenhado.
Spongiore Fulhessus. Boa, Izebu. Beleza, mete campo de arqueiro aí. Yare to done some work. Quatro. Beleza. Acho que aqui já dá pra brincar, né? Ok. Madeira agora vai entrar igual. Entrar rodo madeira. Que eu tenho de ouro aqui. Caramba, 8k de ouro é essa reserva aqui. Tá, preciso guardar ouro agora para as pesquisas. O que eu preciso fazer de pesquisa aqui? Não dá pra fazer nada que eu não tenho ouro. Mas tem pesquisa pra fazer. Tá, enquanto não tem ouro. Arqueiro. O abusado do poder dos arqueiros dos. Olha lá, os meus arqueiros estão fracos, eles não estão conseguindo acertar, entrar na armadura dos. Deixa eu ver o que tem de pesquisa pra fazer aqui. Mais um. Essa aqui é boa, hein? Cordas de arco de seda. Mais dois de ataque pros arqueiros. Não, aqui embaixo. Não quebrou meu muro. Posso reparar, né? Tome, arqueiro. Vai. Quero ninguém parado, não. Como é que tá a situação de comida? Tá caindo muito rápido. É, 15. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. E vai. Esse bagulho é forte, hein, mano. Agora eu vou abusar do arqueiro. Vocês acordaram o monstro. Será que eu consigo acertar esses caras aqui? E aí eu já vou minando as forças aqui, ó. Porque o acampamento central, ó, já tá menos da metade já. Ah, deu bonzão. É, mais ou menos, vacilei aqui, né? Nossa, os caras arregaçam. Tem ninguém parado. E é só arqueiro que pipoca aqui, mano. Vou aproveitar do bônus dos britânicos. Deixa eu só fazer mais pesquisa, né? Eu posso fazer mais pesquisa aqui para os arqueiros. É, aumenta o dano longo alcance de todas as construções e unidades que não sejam de cerco, ok? Aumenta a armadura, controla o longo alcance, não importa. E esse aqui é lubrificado, aumenta a velocidade de movimento. Será que vai dar bom se eu vier limpar esse acampamento do meio aqui? Esses caras têm uma resistência a arqueiros miserável, viu? Os caras não brincam em serviço. Acabou o ouro. Mano, tem ouro pra cacete aqui, eu só não tô pegando. Bom,
O exército de Matilde atacou com força, destruindo um dos acampamentos do rei Estevão. Então vamos destruir o segundo agora, porque nós é brabo. Olha como os caras vêm aqui, ó. Olha a maldade aqui, ó. É, mano. Aí, acampamento do leste tá indo pro saco também. Ô, sai daí, tô te acertando aí, vacilão. Eles também têm flecha de fogo. Tome arqueiro! Abusei dos arqueiros. Será que dá pra caçar javali? Rapaz, javali é forte. O exército do rei Estevão minguava, enquanto as forças de Matilde arrasavam mais um acampamento. Presta atenção, os caras vindo aí por cima aí, mano. Olha o tanto de flecha que esse cara teve que tomar pra morrer. Não, tá bugado isso aqui, não é possível. Agora dá pra fazer as pesquisas, hein. Defesa. Aumenta o dano. Esse aqui aumenta a velocidade de produção. Acho que é GG, né? Só esse mangonel aí que me assusta. Ai, quase que ele atira. Faltou um acampamento. Os soldados dos caras eram muito fortes, né? Eles aguentavam muita flecha, mano. Deu até medo, eu fiquei com medo aí. Teve um momento aí que eu falei, mano, acho que não vai dar, não. Porque os caras estavam com muita resistência à flecha. E é GG. Aqui, ó, aumenta as armaduras contra corpo a corpo e contra longo alcance do homem de arma em mais 3. Olha que pesquisa foda. E aqui é GG. É, mas tive que perder uma vez, né? Não foi de primeira. Ó, 6 de armadura. Por que ele não ataca? Nossa, ele tá arregaçando meus arqueiros com esses homens de arma. Acabou o ouro. Como é caçar? Não sei o que aconteceu com aquele javali que tava aqui. Acho que ele ganhou. Acho que ele ganhou porque sumiu todos os meus villagers que estavam aqui. O exército do rei havia se dispersado. E quem não havia morrido, fugia. Easy. Abusei dos arqueiros, hein? O rei Estevão foi avistado, protegido por seus homens. Para terminar o cerco, as forças de Matilde precisavam capturar Estevão e derrotar seu exército. Cavalaria. Ih, rapaz, esses... Nossa, veio dos... Vixe, Maria, não sei se foi uma boa ideia, não. Deu ruim.
Nossa senhora. Ai, tá bexiga. Foca lá atrás, foca lá atrás, foca lá atrás. Foca lá atrás. Manda o arqueiro. Repuxo tem. Acabou da madeira aqui, ó. Peguei tanta comida aqui. Tá, beleza. Vamos repor o exército. Ainda bem que ele não veio de uma vez. Se ele viesse de uma vez... Caramba, quase perdi para as mangonelas. Tem alguém parado de villager? Não, todo mundo trabalhando. Eu podia ter aumentado a velocidade de pegar madeira faz tempo. Deixa eu repor as tropas, espera aí. Vou continuar nos arqueiros, sou folgado. Deixa eu só fazer mais um Springale. É que eu usei minha pedra para fazer Town Center, né? Mas um castelo aqui ajudava. Deixa o cara construir, não. O exército de Estevão havia rompido as muralhas resistentes do castelo de Lincoln. Aqueles leais a Matilde tinham que garantir que a torre de homenagem não caísse. Como? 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 Ele nem chegou perto do muro. Nós vai meter arqueiro nessa bagaça aqui, mano. Comida tem bastante, madeira tem bastante. Vou até separar aqui, ó. Já tá acabando a madeira aqui. Faz mais um de pegar madeira ali embaixo ali que dá bom. Beleza. Deixa eu só completar minhas tropas. Essas Scorpion aqui ajudaram bastante, hein, mano. Se eu não faço elas, eu tava lascado. Eu posso aumentar a velocidade de movimento delas, né? Aqui, ó. E aqui eu não tô usando infantaria, então não importa. Aí, 199, beleza. Vamos tentar. Capacidade populacional atingida. Deixa só chegar todos os arqueiros que faltam. Vamos um pouco a produzir mais um pouco aqui. E mais arqueiros. E o resto agora é só deixar rolar. Você mais pedra? Ô Marcelo, aí você. Deu aquela trollada aí na exploração. Isso, talvez tenha mais ouro, hein? Se marcar. Mas acho que nem vai precisar, mano. Acho que aqui é GG, hein? Eu vou fazer assim, ó. Vou no rei. Vou no rei. E assim que eles começarem a atacar, eu vou colocar estacas. Vai, rei, segura aí. GG. Caramba, quase perdi no finalzinho, mano. Os homens de Matilde se aproximaram do cerco e finalmente capturaram o rei Estevão. Aí, Estevão. Rodou. Acabou? Ufa. Essa deu trabalho. As forças de Matilde venceram a batalha em Lincoln. Mas a luta pela coroa não havia terminado.
Vitória! Show! Beleza, vamos ver o que os eventos que foram após, né, o quebrar o cerco do Estevão. A vitória sobre o rei Estevão em Lincoln deu a Matilde a vantagem em sua luta pela coroa inglesa. Mas nos anos seguintes, as lealdades frágeis desviaram-se. E sob ameaça de ser capturada, Matilde foi forçada a recuar. Com suas propriedades na Inglaterra atacadas pelo exército do rei, coube ao filho dela, Henrique, continuar reivindicando o trono de Matilde. Beleza. Finalizar esse episódio por aqui. A gente continua daqui no próximo episódio. Valeu. Falou. Essa foi difícil, hein? Watching it end.